Novidade aqui na Estilos Móveis. Então estamos fazendo aqui uma casinha de pássaro. Essa daqui eu vou levar para a roça, vai ser exclusiva para a roça. Então galera, aqui ó, angelim em pedra, madeira angelim em pedra. Acabamento 100%, ó, muito top. Para buscar aqui na fábrica eu consigo fazer por R$350. Para buscando aqui na fábrica. Um acabamento muito top mesmo. Aqui ainda dá para emassar esses cantinhos aqui tudo certinho. Se quiser passar uma seladora, um fundo, aí eu combino com um rapaz que trabalha com a gente aqui também, que ele inverniza para vocês.